Para descobrirmos qual a melhor fibra ótica para sua casa, decidimos fazer a lendária competição internética. De um lado, o destemível Capitão Fibra Ruiva. Do outro, o time de super-heróis concorrentes. Começamos com a prova de levantamento de gigas. Fibra Ruiva parece não ter dificuldade em aguentar grandes quantidades de peso. Quanto aos outros super-heróis... Alguém tem uma pomadinha muscular por aí? Na prova de velocidade, Fibra Ruiva chega voando em primeiro lugar. E na prova de equilíbrio, bom, acho que não preciso falar nada. Sem muito esforço, o Capitão Fibra Ruiva fica em primeiro lugar. Alguma dúvida de qual a melhor internet para sua casa? Superar este momento, em que o mundo une esforços pelo bem de todos, em que estar distante das pessoas é a maior demonstração de amor, em que o cuidado nunca se fez tão necessário, a saúde tem sido a prioridade. Para nós, ela sempre foi. Somos uma cooperativa de médicos e nos unimos porque temos comprometimento com a vida. Cuidamos de mais de 18 milhões de pessoas para que elas possam viver mais e melhor. Essa é a nossa vocação. É o nosso jeito de cuidar. Superar este momento juntos. Esse é o plano. Unimed. A Cresol é para todos e se mantém ao lado do setor que nunca para. O agro. Esse gigante da economia que precisa cumprir seu ciclo. E o crédito da Cresol atua em 360 graus, apoiando o produtor rural em todas as fases e estações. Para manter o agro em movimento, conte com o crédito rural da Cresol. Crédito para quem nunca para. Olá, muito bom dia. Bom dia a todos que acompanham o Café ACEFB. Estamos começando mais uma edição todas as terças-feiras aqui na Associação Empresarial de Francisco Beltrão. E hoje o tema muito interessante sobre o CREA do Paraná, o posicionamento, né, da entidade sobre o novo modelo de concessão de rodovias no estado. Então, hoje contamos com a presença do Clodomir Luiz Ascari, ele que é o vice-presidente do CREA do Paraná. Está aqui do meu lado. Também o presidente da ACEFB, né, o Tarcísio Bonetti, também está aqui do meu lado. E na tela grande, aqui virtualmente, o presidente do... está participando de forma online conosco do Café ACEFB. Primeiro quero dar um bom dia para o presidente Tarcísio, que também vai dar as boas-vindas aos associados e também a todos que nos acompanham. Bom dia. Bom dia a todos. Quero cumprimentar o presidente Ricardo, vice-presidente Clodomir, que está aqui presente. Quero cumprimentar todas as pessoas que se fizeram presentes aqui. Nesta manhã fria, né? Quem sabe o dia mais frio do ano. E para discutir um tema extremamente importante, né? Que está sendo amplamente discutido no Paraná e no Brasil, que é a concessão das rodovias aí do Paraná. E realmente temos o maior interesse de que haja um desfecho adequado. Defendemos a privatização, defendemos a concessão, para que nós possamos ter efetivamente um corredor condizente com o tráfego que nós temos aqui na nossa região. A nossa região, ela está enriquecendo, principalmente por conta, é claro que todos os setores estão muito bem, mas o agronegócio realmente é espetacular. A gente está vendo que o Brasil cada vez mais se firma como um grande produtor do agro a nível mundial e, obviamente, que nós precisaremos muito de rodovias muito bem estruturadas para dar conta de escoamento, mas também o tráfego interno aqui no sudoeste do Paraná. Então, sejam todos bem-vindos e que a gente possa ter uma discussão realmente com bastantes frutos. Obrigado. Obrigado,
Tarcísio Bonetti, também com a palavra o Clodomir, que é o vice-presidente do CREA do Paraná, para dar as boas-vindas. Bom dia. Bom dia. Saudar primeiro nosso anfitrião aqui, o Tarcísio Bonetti, né? Presidente da Associação Empresarial, e estender a todos os associados, enfim. Saudar também aqui o presidente da Sudenge, o Vinícius, né? Vejo também o Lei da Associação dos Engenheiros Agrônomos aqui, que faz parte também do sistema Confia CREA, e também o Diogo, nosso gerente regional do CREA. E saudar o nosso presidente também, né, do CREA, que está nos acompanhando de forma remota. Tema muito importante, né? Eu acho que não dispensa qualquer comentário para falar da importância, presidente Bonetti, dessa discussão das concessões. Ela vai impactar a todos, talvez alguém pode dizer, mas eu não vou utilizar muito, não vou depender de pedágio, eu fico aqui na cidade. Mas, na verdade, tudo circula, o agronegócio, o comércio, as indústrias, tudo vai passar por essas rodovias. Então, a gente tem que ter realmente uma atenção muito especial. Serão 30 anos de concessão, ou seja, feito esse contrato, como esse que está se encerrando, muito bem feito, depois não consegue mexer muito. Então, é importante se decidir, se fazer esses debates, abrir essa discussão para a sociedade, para que, se tiver alguma coisa para fazer, agora, presidente Tarcísio. Depois, assinados os termos, nós não temos muito o que fazer, aí é cumprir religiosamente aquela licitação, aqueles termos que lá aconteceu. Então, o CREA, aonde entra nessa história? Somos mais de 60 mil profissionais aqui no Paraná. Engenheiros, agronomia, a geociências, ou seja, desde o geólogo, o engenheiro de minas lá, que vai estudar a exploração das minas de pedra, até o último detalhe da construção das rodovias, passa por dentro do sistema CREA, Confia CREA. Então, essa é a importância do porquê que nós procuramos nos envolver. Eu arriscaria aí que milhares de horas nós já discutimos por várias, eu não participei de todos, o presidente Ricardo talvez tenha participado de todas as discussões que nós tivemos aqui no Paraná sobre as concessões. Mas o fato é que a gente tem uma preocupação muito grande, porque a sociedade espera muito do CREA. A gente não gosta de ser visto, o CREA, como quando acontece um acidente numa obra, uma ponte, enfim, um edifício, uma laje, como aconteceu em Foz do Iguaçu recentemente, e o CREA é chamado para dar explicação. Não é essa a melhor forma que nós gostaríamos de ser reconhecidos. Então, a gente tem essa preocupação de discutir o momento, discutir agora. Por isso, a importância, da riqueza desse trabalho que vocês fazem também aqui, presidente Tarcísio, presidente Vinícius, porque de nada adianta depois, como eu falei, a gente seguir reclamando. O momento é agora. E no entendimento nosso, dentro do CREA, a gente procurou engenheiros do DR, do DENIT, que estão conosco, para que a gente tente entender o máximo possível, para transmitir isso para a sociedade. Então, a gente entende aqui, nessa nossa região, que nós fizemos parte do lote 6. Né? Eu vou me deter mais nesse detalhe, depois o presidente Ricardo fala mais do global, que ele participou mais no nível do estado todo. Mas a gente entende, e eu já ouvi aqui também, que o grupo aqui entende do lote 7. Né? Porque nós temos aqui um corredor muito importante, que ele vai até pelo menos ali o trevo do Horizonte, a 153. E essa concessão está programada para chegar no primeiro trevo de Pato Branco, ali no que tem, se fala o trevo da Catane, primeiro trevo no Poço do Oval. E ficaria tudo o restante. Então, de nada adiantaria nós vir com uma estrada maravilhosa, duplicada, de Cascavel até aqui e até Pato Branco. Chegando em Pato Branco, para tudo. Vai ter um gargalo. E a gente sabe, como é 30 anos, como será feito isso para frente. Então, a gente tem essa preocupação. A sugestão melhor seria nós abrir um lote 7, até porque o lote 6, se vocês observarem, é o maior lote em extensão. Talvez em valor também. Tem vários desafios. Tem que resolver o problema da subida da serra, aliás, de Guarapuava. Tem vários, vai passar por Cascavel. São vários os desafios que eles têm ali também para resolver. E nós vamos ficar aqui na extremidade. Então, nós temos assim uma dúvida sobre isso, como vai ser. Além do que, como eu falei, é o maior trecho em extensão. Então, a gente pensou em abrir o lote 7 e prolongando ele, pegando esse lote 7 daí do rio Iguaçu, da ponte, e levando até a 153, no trevo do Horizonte. Isso daria uma condição melhor no nosso entendimento.
Então, de uma forma assim, lógico, vai ter aspectos de detalhes que a gente observou no projeto, algumas próximas aí a universidades, enfim, aí alguns detalhes de trevo. Mas isso aí, não vamos entrar agora nessa discussão. Então, a gente entende dessa maneira. Uma discussão ainda. O CREA fez um posicionamento, em fevereiro ele colocou lá na página nossa virtual, aonde que a gente entendia que essa outorga não era uma coisa assim difícil, porque de qualquer maneira nós pagaríamos por ela. Então a gente entende que, e agora já houve uma discussão, o governador Ratinho esteve em Brasília, acho que semana passada, e já tem esse avanço de que não teria mais outorga. Seria o menor preço, quem ofertar o menor valor levaria, né? Então isso já é bem, bem interessante, já muda bastante a concepção da nossa ideia. Então isso já era uma ideia, uma visão que o CREA tinha, juntamente com outras entidades que participavam também da discussão, que esse seria o melhor caminho, fazer uma outorga menor, porque a ideia que a gente vê é o seguinte: conversando com a população, algumas pessoas, ou muitas pessoas, elas não querem o pedágio, elas querem estrada boa. Mas nós entendemos que nesse momento, da forma com que foi construído, não há como nós ter uma estrada boa sem pedagiar. Então a gente tem que fazer esse entendimento, primeiro esclarecer isso para a população. Não é desejo do CREA, provavelmente não seja da associação empresarial, que tenha pedágio. Nós queríamos ter uma estrada boa pelos impostos que pagamos de forma gratuita, vamos resolver isso aí. Mas não é, a gente tem que ter clareza para entender. Só para ter uma ideia, o DR tinha 6 mil profissionais, funcionários, a equipe. Hoje tem menos de 600, né, ao longo do tempo do pedágio que aconteceu aí. Então a gente entende que não há a possibilidade de se fazer, passar isso para o governo resolver. Mesmo que fizesse licitações e tal, a gente teria dificuldade nisso. Então vamos lá. O que nós podemos lutar? Para ter uma estrada de qualidade boa, estender, porque ele é importante não para Pato Branco, para toda a região, aquele corredor. Todo o pessoal de Santa Catarina provavelmente seja uma grande alternativa para nós ir a Curitiba sem ir pela 277, com uma boa estrada. Né? Então seria uma alternativa assim. E para nós ter uma taxa de pedágio menor, e aí que Presidente Tarcísio, que é importante o envolvimento da sociedade e que tem muita ligação, e nós estamos próximo aqui, ANSOP. O estudo todo ele é técnico, que é onde o CREA entra na jogada aqui para tentar entender pouco mais e repassar isso. Mas a decisão, a gente sabe muito bem, ela é política. Ela é política. Então é importante que a gente consiga, com deputados, governador, que se arrume o máximo possível das BRs antes da licitação. Porque a gente houve uma reclamação muito forte de que o Paraná paga a maior taxa de pedágio. Porque nós entregamos as rodovias para serem, na época, arrebentadas. Houve um investimento muito alto para melhorar elas. Ao passo que outras que falam, ainda que não tenham um tráfego tão grande de veículos, como tem umas BRs aí, 101, como falo, eu ouço muitas pessoas falarem sobre isso. Mas a 101, além de ter um tráfego maior de veículos, ela foi entregue praticamente para fazer manutenção. O governo tinha arrumado e ela entregou. Aí você consegue uma taxa menor. Então, talvez o ponto nosso aqui, principal, é discutir politicamente para se fazer a maior número de intervenções, que a gente ouve o governo anunciar com frequência, por exemplo, ali em Palmas, até o trevo lá da 153, parece que vai ser feito aquele concreto, né? O white top, que chama isso tecnicamente. E isso é bom. Porque se nós vier a fazer um pedágio ali, nós teremos já uma taxa de pedágio menor, uma tarifa de pedágio menor, porque você vai encontrar uma rodovia já organizada. E aí talvez tenha só uma taxa de manutenção, o que ficaria mais em conta. Então, de uma forma resumida, pessoal, para não espichar muito a conversa, nosso presidente vai fazer uma visão do Estado. A nossa visão é essa, dizer que estamos disponíveis, né, aqui na regional. Aqui em Pato Branco tem o pessoal da inspetoria também, enfim, Francisco Beltrão, Realeza, nós estamos disponíveis a discutir e ajudar a participar desse momento que entendemos da importância que é. Isso vai mexer com a economia, com os negócios, com os serviços, com tudo da nossa região. Talvez seja o assunto mais importante, a pauta mais importante de tudo o que a gente, todas as entidades deveriam discutir nos próximos meses, para que a gente tenha a melhor decisão nessa concessão das rodovias aqui do Paraná.
Bom dia, parabéns mais uma vez e sempre à disposição de vocês. Obrigado, obrigado, Clodomir. Bom, agora chegou o momento de a gente saber qual a posição do CREA do Paraná em relação a esse modelo, né, de concessão de rodovias, esse contrato que está vencendo no fim deste ano de 2021. O presidente do CREA do Paraná, o Ricardo Rocha de Oliveira, está conosco, está de forma online. Ricardo, muito bom dia. Seja bem-vindo à ACEFB, Associação Empresarial de Francisco Beltrão. Um momento para você dar as boas-vindas aí aos nossos convidados. Bom dia, espero que todos possam estar me ouvindo bem. Se vocês quiserem dar um retorno aí, se está tudo ok com o áudio. Está ok, sim. Que bom. Quero cumprimentar em primeiro lugar aí o presidente Tarcísio Bonetti, agradecer o convite que foi feito ao CREA, até pedir um pouco de desculpas, Tarcísio, nessa oportunidade eu não pude estar aí com vocês, tive algumas questões aí que me impediram de estar aí, eu gosto muito da região, faço questão de sempre de visitar. Para os que me conhecem, né, sou de hoje morador de Cascavel, me apresento sempre como paranaense. Um paranaense, sou nascido em Paranavaí, morei em algumas cidades do Paraná, Apucarana, Londrina, onde eu me formei na UEL. Depois vim fazer a minha vida profissional, né, após trabalhar alguns anos como engenheiro civil em Londrina e fazer mestrado, eu vim ser professor em Cascavel, trabalhei aqui na construção civil, em algumas empresas da construção, né, em construtoras, e depois me tornei professor, né, desde 94, moro em Cascavel, então sou morador da região, tenho um bom contato aí com Francisco Beltrão, Tarcísio, então certamente teremos uma oportunidade futura de visitar novamente aí, uma região que eu vou, né, gosto muito, muitas vezes eu era convidado para fazer palestras aí em Francisco Beltrão, sair aqui de Cascavel, gosto de passar pela usina, passar em Salto do Lontra, né, passar aí nas nossas cidades da região, que tem uma paisagem linda, né, assim, e que precisam, como nós vamos conversar daqui a pouco, de uma infraestrutura mais adequada. Quero, nesse momento inicial, também cumprimentar aí, agradecer a presença do nosso vice-presidente, engenheiro agrônomo Clodomir Ascari, a liderança regional que tem permitido aí sempre, em algum momento, estar aí também me representando, representando o CREA, né, sempre aí de forma muito contundente, uma grande liderança aí na área de agronomia, no Paraná. Então, Clodomir, muito obrigado. Vou estender aí, reforçar os cumprimentos que o Clodomir mencionou, né, sempre no nosso sistema Confiacreia. Nós temos parcerias com as entidades, a Sudenge aí, com o presidente Vinícius, é uma grande parceira, a Associação dos Engenheiros Agrônomos, né, me parece que está presente o Orley aí representando, o nosso gerente aí que sempre à disposição, o Diogo Colella, então quero nesse primeiro momento aí fazer esse cumprimento, agradecer o convite, porque é um assunto que o Clodomir já fez aí uma abertura, fez alguma fala inicial, deste compromisso que teremos com o futuro, com as nossas gerações, então daqui a 30 anos, em 2051, precisamos olhar para trás e dizer que nós fizemos todos os esforços para os nossos filhos, para os nossos netos, para deixar um Paraná com uma infraestrutura adequada, afetará, como o Clodomir deixou muito bem claro aí, Tarcísio, nosso dia a dia, o dia a dia das nossas cadeias produtivas, né? Então, novamente, aí considero que nós devemos debater, não cometer os erros que cometemos no atual pedágio, e diria que já estamos demonstrando enquanto sociedade que não vamos permitir que certas questões aconteçam, porque estamos extremamente atentos. E isso já fez diferença, e é isso que eu gostaria daqui a pouco de debater com vocês aí, apresentar a visão do CREA, e avisar também, claro, né, todo o acompanhamento que a gente tem feito aí já há quase 3 anos desse processo, e que neste ano teremos o fechamento, teremos a solução, porque tudo está encaminhando, claro, para um processo de licitação dessas novas concessões, com um modelo que a gente vai discutir, e eu vou apresentar algo aí, fico à disposição. Então, retorno aqui para vocês depois aí me disserem, eu me limito ao tempo que vocês acharem, eu diria que uma meia hora aí, talvez um pouquinho menos de exposição minha, eu ficaria, eu acho que podendo colocar a posição do CREA, contar um pouco do histórico da nossa participação e do que nós temos acompanhado da situação atual,
e depois deixar aí à disposição também perguntas, uma interação que vocês queiram fazer aí sobre algumas dúvidas ou sobre, inclusive, né, o CREA tem se colocado, como o Clodomiro colocou, né, deixou bem claro, como parceiro da sociedade, e é isso que nós queremos, né, que a sociedade organizada, a sociedade empresarial, veja o CREA como um parceiro das boas iniciativas do Paraná. Então, caso haja alguma reivindicação, né, aí ao lote 7, como o Clodomir já mencionou, que há uma situação que a gente deve discutir e que estaremos apoio aí à região para que as reivindicações possam ser levadas, né, nos canais que o CREA tem privilegiados, os canais que o CREA tem de acesso. Então, presidente Tarcísio, obrigado pelo convite. Me coloco à disposição, então, agora aí, assim que vocês acharem que está ok, para que a gente pudesse fazer uma apresentação aí do nosso posicionamento e do acompanhamento que tivemos até agora, né, e do que estamos vislumbrando para os próximos meses até se fechar essa licitação aí, essas novas concessões. Então, bom dia a toda a comunidade. Retorno aí para que depois vocês me deem aí o aviso se eu já poderia começar. Muito bem, Ricardo, obrigado pelas suas palavras. Nós temos aqui lideranças de várias entidades da nossa região sudoeste do Paraná, administrações públicas, né, entidades de classe empresarial também. E a gente gostaria de deixar a palavra aberta, se alguém tiver alguma pergunta para fazer para o Ricardo Rocha de Oliveira. Já tem a Carla e o Juarez, já tem um microfone aí, está com o Diego aqui, o microfone à disposição. Então, se alguém tiver alguma pergunta, senão a gente vai dar o seguimento aqui com o Ricardo Rocha de Oliveira. Obrigado a você também que nos acompanha no Facebook da ASEFB, da Associação Empresarial de Francisco Beltrão. Inclusive, se surgir alguma pergunta nos comentários, a gente vai direcionar aí para o Ricardo. Ninguém então agora? Alguém quer falar? Alguém quer fazer alguma pergunta? Tarcísio? Presidente da ASEFB, o Tarcísio Bonetti. Só um pouquinho, vamos fazer algum ajuste aqui. Presidente, eu vi alguma coisa na imprensa de um certo risco de o Sudoeste ficar fora da concessão. Existe esse risco? Obrigado, Tarcísio. Eu considero que é baixo o risco, né? O que ocorre claramente, né, para quem acompanhou aí as exposições até agora, foram dimensionados 6 lotes, né? Foram verificados nesse processo aí quais rodovias iriam fazer uma composição desse processo, né, que será feito de uma forma coletiva, né? Provavelmente seja, em termos rodoviários, né, feitos num único momento, a maior quantidade de quilômetros que serão de rodovias que serão licitadas, né, serão feitas num único momento, né, que está se prevendo, inclusive, na Bolsa de Valores, na B3, em São Paulo. O dia da concessão será, né, previsto aí 3.300 quilômetros, é isso que está proposto. O que está colocado até agora são lotes, né? E na região foi discutido aí, depois a gente pode detalhar, mas que iriam até Pato Branco, né? Um lote que afeta mais a região é chamado lote 6. O que nós temos claro, né? E temos discutido isso, o CREA Paraná, com as entidades do Paraná, o G7, a FIEP em especial, é a falta de um lote que a gente considerou, né, e a luta, o Clodomiro já abriu um pouco a discussão, o que nós temos denominado aí o lote 7. Entendemos que, de todo o planejamento que foi feito do pedágio no Paraná, eu diria assim, o maior pecado, o que está faltando é uma extensão que é Pato Branco até Palmas. Esta é uma parte que deveríamos já estar neste momento, junto com os demais itens aí que estão nos demais lotes, sendo licitado. E não está previsto nesta primeira etapa, né? O que que nós temos deixado claro? Claro, se houver necessidade, por questões aí de prazo, de se licitar todo o restante, nós não podemos, e eu acho que é um compromisso que o Paraná não é só a região sudoeste,
né, o CREA, mas todas as entidades, de que esse trecho que não está contemplado, ele possa ser, num futuro próximo, eu diria, num futuro muito próximo, não podemos deixar para muito tempo, que essa extensão Pato Branco-Palmas, ela seja o mais brevemente contemplada. Então, eu diria que o risco é de que a gente não deixe de lado esta extensão aí, que é Pato Branco-Palmas. Mas os demais entendemos, né, ou estamos em discussão, podemos aí depois abordar na minha fala aí a concepção geral, mas eu acho que tirar o Sudoeste, né, e acho que é um esforço, e isso eu vou deixar claro na minha fala, que a gente deve sim buscar uma solução e deve caminhar todas as nossas lideranças de que todas as rodovias aí sejam, né, licitadas, sejam feitas um processo único, né, pelo menos para esses 6 lotes, e que haja depois atenção especial com a região Sudoeste para que haja essa complementação. Então, presidente Tarcísio, eu diria que é isso, vamos dizer assim, o maior risco, mas não ser contemplado, eu acho que o risco é muito pouco, deve ser sim, ele deve, esse trecho que já está previsto como lote 6, né, que passa aí pela região, vai até Pato Branco, ele deve ser sim contemplado agora, sem dificuldades. Obrigado Ricardo pela resposta. O microfone também continua ao público, para quem quiser mais alguma pergunta. O Ricardo está ao vivo conosco. Ricardo, sobre as concessões, né, a longo prazo, como é que você imagina a longo prazo que seja o ideal das nossas rodovias e a importância da participação também da população nesses debates, né, nesses debates que é uma oportunidade que todos recebem para discutir, quem sabe, os próximos 30 anos, né, das nossas concessões. Exatamente. Bom, já falando um pouquinho então do nosso posicionamento aí do CREA, de todo um histórico de envolvimento, para quem é paranaense, né, como eu que estava aqui, já estava em Cascavel nesta rodada de pedágio, né, atual, nós tínhamos uma grande expectativa, né, todos aí devem lembrar a exposição do governador à época, né, era uma promessa de campanha, né, um compromisso de fazer o chamado anel de integração. Era uma das primeiras propostas de concessões, né, numa época que o Brasil ainda vinha num modelo, de país em que o Clodomir lembrou bem, né, que os órgãos públicos relacionados aí à infraestrutura, no caso do Paraná, o DR, no Brasil, né, era DNR, depois ele virou DENIT, eles tinham estruturas não somente de fiscalização, praticamente o que existe hoje, mas nós tínhamos uma proposta de órgãos públicos que faziam projeto, execução, manutenção das nossas rodovias. Por um determinado aí processo que ocorre, né, tem ocorrido em vários países, se entendeu que a partir de um determinado momento teria que ser terceirizado, e isso ocorreu no Paraná como um dos primeiros. O governador Jaime Lerner, na época, propôs, né, o chamado anel, acho que muitos lembram lá o desenho que ele fazia no Paraná, e nós sofremos com uma proposta de pedágio que, no balanço agora, né, para quem lembrava lá, eu falava, poxa, eu estava aqui, me lembro de participar na Associação Comercial e Industrial aqui de Cascavel, a SIC, né, de exposições à época de como seria o pedágio, acompanhar então esse momento, que nos trazia, olha, vamos duplicar as estradas, vamos ter uma melhor infraestrutura. Passado aí os 25 anos de concessão, o que, que nós temos visto? Tivemos uma manutenção mais adequada, rodovias que até diria tem condições de boa traficabilidade, quanto à pavimentação, elas estão em geral dentro de um nível aceitável, né, com algumas críticas aqui e ali, com a questão de sinalização boa, mas em relação às obras, um grande débito aí, eu diria um grande passivo com a sociedade paranaense. Passado todo esse tempo, né, e foi mencionado aí, né, para o nosso vice-presidente, uma discussão que já começa agora e que nós precisamos pensar é que, de certa forma, o pedágio atual ele tem um valor relativamente caro, porque há uma previsão ainda de muitas obras das quais nós consideramos o povo paranaense já pagou, né, quem transitou nas nossas rodovias
já, de certa forma, quitou obras que deveriam estar executadas. Então, é um dos grandes posicionamentos do CREA, é relembrar de que nós precisamos resgatar esses recursos, nós precisamos deixar claro, transparente para a sociedade paranaense, antes de iniciar esse novo processo, o que as atuais concessões ainda nos devem, né? Algumas questões estão sendo resolvidas, né? Eu aqui que sou de Cascavel e vocês que transitam conhecem, né? O nosso Trevo Cataratas, que eu sempre menciono, é o maior trevo não resolvido do Paraná. Ele tem uma movimentação aí de várias regiões e neste momento, através de um termo de leniência, né, para dar um exemplo até de valores, está sendo previsto 82 milhões de investimento aqui no Trevo Cataratas, considerado aí recursos que já foram pagos por nós paranaenses, né, por quem transitou nas nossas rodovias, pagou em pedágio, e está sendo executada essa obra. Outras obras deveriam e precisam ser ainda levantadas, e é uma das questões que a gente. Mas vou retroagir um pouquinho aí para fazer uma fala geral, né, sobre o posicionamento. Como presidente do CREA, né, engenheiro civil, como eu disse, paranaense, né, tenho família que ainda mora em Londrina, tenho uma filha que mora em Maringá, tenho, né, uma filha que mora em Curitiba. Eu transito, né, até pela presidência do CREA muito no Paraná, então a gente convive o dia a dia da infraestrutura. E nós tínhamos uma expectativa, né, quando iniciamos no CREA, de acompanhar. O primeiro ano da minha gestão, né, que foi 2018, ainda era o governo Richa, ele estava encerrando, houveram poucas discussões. Quando o nosso governador atual, Ratinho Júnior, entrou, já se começou uma discussão, claro, assim, como é que seria a resolução do pedágio? Se vocês lembram, né, o pedágio, ele primeiro, houve um trabalho do governador à época de solicitar a concessão, as rodovias federais foram transferidas a sua titularidade para o Paraná, e quem comandou todo o processo foi o governo do estado do Paraná, né, através de seus órgãos, né, a princípio até a agência reguladora, a AGEPAR, e o DR, claro, dando suporte ao governo do estado para que essas concessões fossem realizadas. Uma das situações que nós acreditamos que possa ter levado aí as dificuldades, né? A AGEPAR não se estruturou nesse modelo em que a gente passa de um estado que é executor de rodovias, que faz projetos, executa e faz a manutenção para as concessões. O modelo em todo o mundo é através das chamadas agências reguladoras. Essas agências também tínhamos pouca experiência, né? E efetivamente a AGEPAR, ela até hoje ela não conseguiu ainda se firmar, especialmente na área, diria, rodoviária, né? Apesar de esforços que são feitos, ela não se conseguiu consolidar como uma agência reguladora. O governo Ratinho, quando entrou, ele primeiro tinha uma grande decisão. Eu acompanhei muitas reuniões, especialmente a partir de 2019, né, como convidado aí na presidência do CREA, de soluções, né, e o governo apresentando para a sociedade o que que ele tinha de decisão. Então, uma primeira grande decisão: o governo do estado continuaria com esse modelo, ou ele faria uma concessão, né, ele faria um processo, que é o que acabou sendo decidido, né, acabou ocorrendo, de conceder essas rodovias que já eram as federais, retornar ao governo federal, e num processo um pouco inverso, as rodovias paranaenses, né, que são de titularidade do Paraná, elas são agora, neste momento, passadas para o governo federal, para que o governo possa fazer de uma forma única. E aí já vai um posicionamento nosso que está, como o Clodomir mencionou, lá dentro de por escrito, que foi debatido internamente no CREA, está exposto na nossa página lá, está com um posicionamento que, claro, entendemos que foi uma decisão correta, né? O governo federal hoje tem toda uma discussão, tem todo um processo, tem a ANTT, Agência Nacional de Transportes Terrestres, que tem condição, diria, de forma mais robusta, de acompanhar esse processo. O ministro Tarcísio aí da Infraestrutura tem feito um excelente trabalho, podemos fazer críticas, mas o ministro Tarcísio, ele tem demonstrado a capacidade de conduzir muito bem, tecnicamente, né, esse processo, e isso nos leva a uma tranquilidade, né? Mas é claro,
ao se passar para o governo federal, nós, de certa forma, passamos a ter que interagir com o governo federal, como o Clodomiro acabou de mencionar, né? Por exemplo, algumas decisões são tomadas a nível federal. Né? E no posicionamento do CREA deixamos claro que isso é tranquilo, ok, pode ser feito, mas temos uma preocupação, né? Assim, que essas concessões, então, ocorram com uma interação com o Paraná e que o passado não seja esquecido. Né? Então, possa-se fazer, e aí mais uma vez um ponto importante, comunidade aí de Francisco Beltrão, e que nós temos reforçado em todas as regiões, a possível separação, né? A Assembleia Legislativa tem discutido isso. Olha, a concessão das rodovias estaduais cabe ao Estado do Paraná permitir que seja feita nesse pedágio. A maioria das rodovias estaduais, elas são rodovias que têm menor quantidade de tráfego do que as federais. Tecnicamente, nós já fizemos essa análise, é da ordem para dar um valor de 15% aí, de valor do pedágio, seria possível se descontar se retirássemos as estaduais e colocássemos só as federais. Vamos pensar numa hipótese que é muito ruim, a nosso ver, de separar, olha, vamos separar as rodovias estaduais das federais aí nesse processo de pedágio. Nós entendemos que não seria tecnicamente uma boa decisão, porque aí existe o que se faz em saneamento, faz em outras áreas, que é o chamado subsídio cruzado. Né? É possível fazer uma concessão onde nós tenhamos uma infraestrutura, um local de maior tráfego, de maior receita, e associar a ele um local de menor tráfego, de menor receita, e isso fazer um mix em que todas as regiões possam ser atendidas. Então, este é um primeiro cuidado que nós devemos ter. E como o Clodomiro mencionou, o CREA tem olhado isso muito tecnicamente. Né? Para dar um exemplo de uma área um pouco diferente, mas que tem o mesmo sentido, recentemente os aeroportos da região sul foram licitados, né? Foi feito um processo único, em que o Paraná contribuiu com o aeroporto Afonso Pena em Curitiba, o aeroporto de Londrina e o aeroporto de Foz do Iguaçu. Né? Diríamos, né, a gente diz aí no linguajar aí mais popular, ó, esse era o filé mignon, o Paraná entrou com o filé mignon. Mas o governo federal, ele licitou alguns outros aeroportos, por exemplo, Bagé, e alguns outros aeroportos aqui do sul, e isso se fez um lote. Então, o que que acontece? Você consegue fazer um mix e que permite que os interessados, né, entrem nessa concessão e possam obtê-la de uma forma integrada, né, tendo, no caso dos aeroportos, né, infraestruturas que têm mais tráfego, que têm maior quantidade de público, com outras que não, e feito na forma de lote interessante. Então, primeira questão técnica importante. Nós precisamos lutar para que essas rodovias sejam feitas de forma única, não haja separação. Bom, continuando aí no processo que eu estive acompanhando, então o governo decidiu que passaria para o governo federal. O governo federal faria um estudo, como fez, e em determinado momento ele apresentaria um modelo, né, do pedágio, e ele explicitou, deixou claro, então, neste início de ano, final de janeiro, início de fevereiro, ele apresentou oficialmente um documento com a formatação dos lotes, os 6 lotes, né, que a gente vinha discutindo isso, e eu fui convidado para algumas reuniões onde nós já interagimos, existia a possibilidade de ter menos lotes, o que a gente achava ruim, porque entendemos que deveria ser dividido, e ao final, né, temos esse modelo proposto por 6 lotes com 3.300 quilômetros, né, tecnicamente muito bem apresentado, um trabalho de engenharia muito bem feito, os dados estão à disposição e muitas dentro de um item que o CREA tem prezado também, colocou no seu posicionamento, a transparência está muito claro. Está apresentado os dados, está lá à disposição para quem quiser questionar, a quantidade de tráfego, os estudos que foram feitos, um estudo com muita profundidade. Quando se apresentou o modelo, né, rapidamente, como o Clodomiro mencionou, nosso vice-presidente, nós em fevereiro fizemos um processo interno no CREA de discussão,
desse modelo. E naquela oportunidade já vimos algumas questões que nós considerávamos favoráveis, mas algumas questões que nós precisaríamos solicitar ao governo federal de que isso fosse alterado, porque não concordávamos e considerávamos que haveria grandes riscos. Né? Novamente, enfatizamos que ainda queremos, né, e o governo do estado tem falado isso, um balanço das atuais rodovias que estão, das concessões que estão sendo concluídas, para que deixe claro para o povo paranaense o que será entregue e o que foi pago e não foi entregue, que precisa retornar em termos de recursos, para mencionar algo que o Clodomiro aí deixou bastante enfatizado, que é parte do valor dessas atuais, que estamos considerando ainda de um valor elevado, eles ocorrem porque está se considerando obras que já deveriam ter sido entregues. Então, precisamos ter esse desconto. É uma segunda questão aí de posicionamento do CREA. Quando o modelo foi apresentado, em final de janeiro, início de fevereiro, houve um primeiro grande item também que o CREA deixou claro dentro do seu entendimento e outras entidades, a chamada outorga. Né? E mencionar que nós primeiro fizemos um grande debate, convidamos pessoas que conhecem o modelo para que todos tivessem o que a gente chama um nivelamento, algo que a gente está fazendo aqui, né, que a gente pudesse debater primeiro para ter um entendimento. Qual é o modelo que o governo federal está propondo, né, de certa forma associado ao governo do estado? Quais são os componentes, de que forma esse modelo está estruturado? E nós fizemos debate aí com uma pessoa que conhece muito o assunto, que é o João Arthur Mor, engenheiro da FIEP, né, um assessor da área de infraestrutura, que nos apresentou. Tivemos convidados, o secretário Sandro Alex esteve num evento do CREA Paraná, né, o nosso ex-presidente Cabrini, que hoje está no governo do estado, acompanhou, através de um modelo anterior do CREA, aí, um grupo de trabalho que estudou o pedágio atual. E, através desse debate, entendemos, buscamos nos aprofundar com o modelo. Né? E ficou claro que uma proposta que o governo tinha, chamada outorga, através do modelo híbrido, que é um modelo que está sendo proposto, né, pelo governo federal, como uma novidade, como uma inovação, que deve ser estudada aí, com o seu cuidado, mas essa outorga não nos contemplava no que gostaríamos. Né? O que, que era a proposta inicial? O governo federal estudou, modelou todo o processo de pedágio, né, e propôs, então, que ele houvesse, né, as praças de pedágio com determinados valores. Esses valores estavam um pouco abaixo do que é praticado atualmente no Paraná, da ordem aí de uns 15% a 20%, dependendo da região, né, de quais rodovias nós estamos falando. E haveria a possibilidade de um desconto máximo de 17%. Então, no modelo que o governo estava propondo, ele travava o desconto em 17%. Então, se uma praça, vamos colocar aqui, tivesse R$ 10 de valor a ser pago do pedágio, dentro da proposta inicial do governo, ele só poderia ter um desconto, né, da concessionária de 17%. E aí ficaria assim, qual que é um segundo critério de desempate? Né? Porque aí nós poderíamos pensar o seguinte, se mais de uma concessionária, de uma... normalmente se faz através de consórcio, né? Algum consórcio propusesse esse patamar de 17%, qual seria o desempate? Né? O desempate passaria o que eles denominaram outorga, né? Outorga todo mundo conhece em serviços públicos, a outorga é um processo onde se paga para poder usufruir então, de uma concessão pública, né? Então o chamado modelo híbrido era assim, primeiro havia um desconto e depois a outorga. Mencionar, claro, se não se chegasse nesse valor de máximo de desconto, né, no caso 17%, lá se chegasse, por exemplo, a 15%, não se abriria o envelope da outorga. Apenas se uma, pelo menos uma, né, empresa, mesmo que ela fosse única, ela chegasse no valor, ela deveria apresentar então um valor de outorga, que a outorga é o quê? É um valor que eu pago para que eu possa acessar esse serviço público, né, ter a concessão permitida. Essa outorga, então, seria um valor pago inicialmente ao governo federal. E nas primeiras propostas, nas primeiras conversas, houve uma, olha, vai ser revertido 25% para o Paraná e o governo federal vai ficar com 75%. Quando houve, né, e aí depois do CREA se posicionar, havia uma audiência pública,
que a ANTT, né, Agência Nacional de Transportes Terrestres, junto com o Ministério da Infraestrutura, o DENIT, que são responsáveis, né, mas oficialmente quem detém a concessão, quem irá fazer oficialmente o processo de concessão é a ANTT, né, Agência Nacional de Transportes Terrestres. Quando a ANTT fez a audiência pública, ela já iniciou com uma... Veja o seguinte, o Paraná foi fazendo seu movimento, foi reclamando, e o governo federal foi, a partir desse movimento, melhorando o que nós considerávamos que não deveria ser contido lá, né, outorga. Ele começou já no início, dizendo o seguinte: não, agora vai ser 50% para o Paraná, 50% para o governo federal. Durante a audiência, já se abriu, o ministro Tarcísio da Infraestrutura mencionou que 75% viria para o Paraná e 25% para o governo federal. Até que chegou um momento, né, durante as próprias audiências, que olha, na verdade agora não é mais outorga, nós estamos mudando o modelo, e o modelo é um modelo que é um critério de desempate, e esse critério de desempate é um depósito inicial que é feito e será revertido integralmente para os projetos das concessões. Nós consideramos que já houve um avanço, mas ainda não nos contemplava, né? E fazer um parênteses aqui, assim, por que que o Ministério da Infraestrutura, a NTT, o DENIT, né, todo o governo federal está fazendo essa proposta? Há uma ideia de que nós tivemos problemas em várias concessões em que as empresas fazem descontos muito grandes e que depois elas não conseguem executar porque a receita não permite que se execute as obras que estão previstas. Então, a ideia é de uma correção do modelo e dizer o seguinte: olha, nós precisamos que o pedágio seja um valor baixo, claro, precisamos atender, mas há um conjunto de obras previstas. E é muito difícil, por mais que uma concessionária tenha eficiência operacional, com relação à eficiência operacional, ela pode melhorar e ela ter descontos, que tem se praticado aí da ordem de 30%, 40%, às vezes 50% do previsto inicialmente. O que o ministro Tarcísio e toda a sua equipe mencionou é que é muito difícil... Em termos de obras, conseguimos, né? Uma obra forçada lá por um milhão, dificilmente alguém consegue fazer uma obra pela metade do preço. Então, o que ele coloca assim, por que fazer a ideia da outorga? Porque é preciso garantir as obras. Bom, o que que houve aí, até para agilizar um pouquinho aí, para permitir mais uma interação, que eu gosto muito aí, como foi feito de início, para que a gente pudesse, na forma de perguntas e respostas, interagir. O CREA se posicionou, tive a honra, inclusive, de ser na agência, na audiência pública feita, oficial com o governo federal, sido o primeiro paranaense a falar, né, me inscrevi, e o CREA teve a honra de abrir. Nós nos posicionamos contra a outorga, pelo menor valor, e é isso que nós estamos lutando. E outras entidades seguiram, fazendo a mesma forma de posicionamento, né? Entregamos o nosso posicionamento, que foi aprovado dentro das estruturas do CREA, com participação das nossas entidades classe, com todo o Paraná, que tinha lá vários pontos, né, alguns dos quais eu destaco, essa questão de fazer um balanço do atual pedágio, para deixar claro que o povo paranaense já pagou, que, segundo, que o governador tem abordado, que não houvesse uma prorrogação para as atuais concessionárias. O governador tem deixado isso claro nas suas falas, o secretário Sandro Alex, que é da pasta, tem deixado claro que não haverá prorrogação dos atuais contratos. E também, né, o CREA tem colocado outros itens, que haja uma transparência, que haja uma efetiva participação dos paranaenses, inclusive através de comitês regionais. E aí menciono aqui para a Associação Empresarial de Francisco Beltrão, precisamos, né, em cada região nos organizar para acompanhar, e acompanhar de forma muito próxima, aí, seja nesse momento em que está se realizando, mas depois também que os contratos foram feitos, para que aquilo que está prometido nos contratos em termos de obras efetivamente ocorra. Ah, bom, na audiência foi deixado claro a apresentação então do modelo, né, isso ocorreu em final de fevereiro. O CREA se posicionando então pela transparência, pela necessidade de fiscalização, pelo valor mínimo aí do pedágio, sem outorga, né, e que todos os recursos que estão sendo carreados no projeto sejam utilizados no Paraná, nas obras de infraestrutura, né, porque o governo federal, se vocês forem olhar,
ele tem dito assim, olha, esse projeto contempla 42 bilhões em infraestrutura, né, em termos de duplicações, em termos de contornos, trevos que são feitos, né, viadutos, ciclovias, né, toda a infraestrutura que está sendo posta. Só que, é claro, de onde virá esses 42 bilhões? Né? De todos nós que usamos, que pagamos. Né? Muitos de nós, poxa, mas pagamos impostos, não deveriam vir de impostos? Talvez uma questão que a gente pudesse ter, e também foi posicionado pelo CREA, de que parte das obras pudessem ser custeadas. Temos bons exemplos aqui que a Itaipu tem custeado obras que também possam ajudar a reduzir o valor do pedágio, porque, claro, há uma quantidade muito elevada de obras. Né? Então, em relação às obras, mencionar dois itens. Né? Primeiro, que nós tenhamos o valor ressarcido das obras que foram pagas pelas atuais rodovias e também possa haver uma contribuição do governo estadual, do governo federal, ou como o caso da Itaipu, para que ela assuma parte das obras e isso ajude a reduzir o valor do pedágio. Né? Bom, continuando aí após as audiências públicas, o que, que houve, deixar claro aí para a comunidade Francisco Beltrão, que nós sempre deixamos claro para o Paraná. Houve uma abertura para um segundo momento para que a gente olhasse a parte técnica, né? Além de pensar no modelo em que houve essa crítica à outorga, a não se permitir o desconto de um valor maior. Houve uma discussão da parte técnica, né? Então, em relação à parte técnica, nós, enquanto CREA, mobilizamos toda a nossa comunidade, né, de engenharia, agronomia, geociências, as nossas entidades, como o caso da SUDENG, Associação de Agrônomos da região, que em cada um dos 6 lotes propostos, tivemos grupos de trabalhos que estudaram, participaram de uma audiência que foi feita sobre comando da FIEP, em que foram apresentados aí a parte, né, duplicações, terceiras faixas, viadutos, e que nesta interação, né, fizemos um segundo documento, além do primeiro, que era o posicionamento do CREA em relação ao modelo, fazendo contribuições em todas as regiões de uma forma muito rica, e aí houve uma série de contribuições da região sudoeste, em relação a entendimentos de que um viaduto que deveria ser acrescentado, que não estava previsto, muitas vezes um contorno, né, e eu me lembro aí na região ainda uma discussão aí, por exemplo, Marmeleiro, né, como é que ficará, porque o atual contorno aí possa ser uma região que vai ter dificuldade de aprovação ambiental. Então, nós temos um documento do CREA que examinou tecnicamente e tem um posicionamento sobre a questão das obras. Então, nós tivemos um complemento e fica à disposição, né, ao nosso vice-presidente Clodomir e a toda a comunidade. Quem quiser ter acesso a esse documento, ele vai estar disponível no site do CREA, fazendo o nosso olhar sobre a parte técnica. E aí, indo para uma parte de finalização, para que a gente pudesse aí continuar um bate-papo, fazer uma interação a partir de perguntas, a partir de dúvidas que vocês pudessem ter. O que, que ocorreu após a audiência? Então, houve uma grande mobilização paranaense entendendo que tínhamos que buscar um pedágio ainda mais barato, porque no que foi apresentado, ele tinha um potencial de reduzir alguns valores do que está sendo praticado atualmente, mas o atual valor é muito elevado, então reduzir de um valor extremamente elevado ainda não nos contempla. Permitir, então, que houvesse uma concorrência e que os preços fossem reduzidos para além de um teto limitador lá que estava previsto em 17%. Né? Que houvesse um esforço para que alguns itens de infraestrutura tivessem sido reduzidos a partir de, como eu mencionei, verbas do governo federal, estadual e de algumas contribuições que pudessem ser feitas, a exemplo da Itaipu. Continuamos a discussão, eu estive presente num momento decisivo que o ministro Tarcísio esteve no Paraná, esteve aqui em Cascavel, estava em Curitiba até na FIEP, aguardamos o ministro chegar aqui da região oeste, né, e lá na FIEP, nós tivemos debate e a sociedade paranaense apresentou, através dessa reunião com a FIEP, com o presidente Tarcísio, com o ministro Tarcísio da Infraestrutura, com o CEPAR, G7, o CREA Paraná, Estudo de Engenharia, todos esses grupos, nós entregamos um documento, né,
fazendo uma sugestão. Qual que era a sugestão? A sugestão é que houvesse um limite, nesse documento até que foi capitaneado aí pelo G7, de que até 20% não houvesse nenhuma restrição, né, as interessadas no pedágio pudessem fazer um desconto. A partir de 20%, reconhecendo que existe a necessidade de uma garantia de obras, que pudesse ainda haver uma continuidade de desconto associado a uma ampliação das garantias. Então, esta é um modelo que a gente deixou proposto, né, e para o governo federal. Associado a algumas outras questões que nós não tínhamos visto contempladas, né, uma fiscalização adequada para profissionais das nossas áreas, a participação efetiva, né, e mencionar, né, o CREA tem sido deixado claro, aí, o CREA tem uma experiência em governança participativa, cooperativa, em que nós fazemos ênfase, nós deixamos claro que a sociedade precisa participar e participar de forma efetiva. Ah, o governo ele tinha colocado que teria comitê gestores, mas que a cada 5 anos chamaria um grupo para fazer uma discussão sobre uma renovação do pedágio. O que, que nós deixamos claro? Olha, nós entendemos que deva, especialmente no início, ter a participação a cada ano, né, deixar aí claro também, né, para quem está acompanhando, o que o governo ele previu assim, nos 2 primeiros anos há uma estruturação inicial. Os pedágios, após 2 anos, eles iniciariam as obras no 3º ano, e a grande proposta que está nesse pedágio é que as obras ocorram do 3º ao 9º ano. Em torno de 7 anos, nós teríamos todas as obras que estão previstas concluídas. Esta era uma questão que está posta nesse atual modelo. Bom, feito essa proposta que foi entregue ao ministro Tarcísio, ele ficou de estudar. E mais recentemente, como o nosso vice-presidente mencionou, semana passada, né, o governador, junto com o secretário Sandro Alex, esteve em Brasília, esteve com audiência com o presidente Bolsonaro, esteve com audiência com o ministro Tarcísio, e há uma promessa, né, há uma, neste momento ali, um compromisso que foi verbalizado, que foi apresentado para a imprensa, de que o que o Paraná havia proposto teria sido acatado pelo governo federal, e nessa situação eles adotariam esta proposta de ampliar um pouco a possibilidade de desconto e permitir que não houvesse um teto travado, mas que houvesse a possibilidade então de ampliar ainda mais o desconto a partir de depósitos iniciais que seriam garantias, né? Então, para dar uma visão geral, o estágio que nós temos é este. Nós não temos ainda oficializado, através de documentos, através de um modelo que está explicitado com o que o governador apresentou semana passada, o secretário, o que foi confirmado pelo presidente Bolsonaro, pelo ministro Tarcísio. Então, enquanto CREA, nós mantemos o nosso posicionamento que foi feito em fevereiro. Nós acrescentamos todo o trabalho técnico em relação às obras, como elas devem ocorrer, as alterações que nós sugerimos, e estamos, né, Tarcísio, aí para a comunidade toda de Francisco Beltrão, aguardando a oficialização, porque com muita responsabilidade, né, o CREA, claro, entendeu, se há um compromisso, foi verbalizado aí, foi apresentado para a imprensa. Nós entendemos que isso deva ser feito, mas queremos, claro, estudar o documento que virá. Né? O CREA tem um compromisso de um posicionamento político, mas de um posicionamento técnico, por inclusive representar as nossas áreas, né, tecnológicas no Paraná, representar as engenharias, agronomia, geociências. Então, entendemos que queremos receber essa documentação oficial, entender se efetivamente, né, fomos contemplados e que, claro, nós... se está contemplado o que está previsto, o que nós já tínhamos nos posicionado em fevereiro, consideramos que será uma grande oportunidade. Se nós olharmos as obras, elas realmente permitirão uma infraestrutura muito interessante para o Paraná, que vai permitir, com outros investimentos que são necessários e que tenho certeza que a comunidade empresarial,
toda a comunidade da região estará atenta, né? Nós precisamos melhorar as nossas ferrovias, nós temos investimentos em aeroportos, portos. Eu sei que vocês têm uma discussão, né? Temos o aeroporto aí de Pato Branco, eu já tive a oportunidade, inclusive, de estar aí a Pato Branco, mas temos uma proposta de um aeroporto regional, né? Temos proposta de outras infraestruturas que precisamos continuar discutindo, porque o Paraná precisa associar a excelente produtividade, a excelente trabalho que a agricultura tem feito, uma agricultura tecnológica, uma agricultura que em termos de produtividade ela não deve para ninguém de mundo nenhum. É, se pegamos a produtividade dos Estados Unidos, Europa, o território paranaense produz vários alimentos, né, e também algumas cadeias, né, para citar uma que às vezes não é tão lembrada, a cadeia florestal de papel e celulose. Nós temos dados que a produtividade paranaense é das melhores do mundo. No entanto, nós temos problemas para exportação, para as nossas logísticas, né? E este processo das concessões, claro, ele é o maior investimento de uma forma, vamos dizer assim, única, né? Teremos 42 bilhões previstos, duplicações, melhorias em todas as nossas rodovias que são necessárias para que a gente tenha segurança, né? Fluidez, que são princípios básicos, mas que nós temos apoio, né, para que o nosso empresariado, seja aí do Sudoeste, de todas as regiões do Paraná, que tem se mostrado, né, inovador, tem se mostrado, né, extremamente trabalhador e defensor de um país aí que tem se desenvolvido, né, nós precisamos e estamos com débito do Estado em relação a essa logística, que certamente complementará e permitirá que o que nós temos agregado de valor em produtividade, as nossas cooperativas, né, a nossa agroindústria, que tem assim, sido exemplo para o mundo, que a gente possa agregar também um transporte, né, e até temos commodities que têm, às vezes, baixo valor agregado, soja, farelo de soja, milho, que a gente possa se tornar mais competitivo e isso alavancar ainda mais o desenvolvimento das nossas regiões, né, que, inclusive, ele, se comparado com o Brasil, né, o Paraná aí tem um descolamento, ele já está se demonstrando, mas precisamos resolver. Então, para finalizar aí, passar novamente aí para que a gente possa interagir, nós não podemos errar como nós erramos no passado. Nós precisamos todos, né, e a comunidade aí paranaense, estar atenta, ativa, né, e em caso de algo que não foi atendido, novamente nos levantarmos, porque se este modelo foi alterado, e ele foi alterado para melhor, de uma forma que vai garantir as obras e a gente consiga ter um custo menor do pedágio, né, e como eu disse, estamos aguardando a oficialização para que a gente possa discutir melhor. Isso ocorreu, claro, vimos que havia uma boa vontade do governo federal, mas porque o povo paranaense levantou e olhou com detalhe e analisou e estará, assim, muito atento para que erros do passado, né, e como eu disse, que a gente possa chegar a 2051, 2052, nossos netos, né, eu tenho duas filhas paranaenses, eu não tenho plano B, eu tenho certeza que eu vou continuar morando no Paraná, espero lá em 2051, 2052, com todos nós olhando para trás e dizendo, olha, fizemos o nosso papel, contribuímos para que essas rodovias pudessem ter uma melhor condição, contribuíssem para o desenvolvimento paranaense e tivessem aí toda uma questão ética também, né, cuidadosa com relação a um país que quer ser diferente, né, quer ser produtivo, mas também quer ver uma infraestrutura adequada para os nossos filhos e nossos netos. Retorno aí, fico à disposição aí para, na discussão, a gente continuar a debater, né, e pensar aí, estarmos juntos nesse movimento para garantir, né, inclusive, como eu disse aí, para a região, algumas questões que precisam ser debatidas ainda. Obrigado, retorno aí para vocês. Adolfo, fala, Jorge. Nós estamos aí com o nosso tempo já estourado, mas de qualquer forma é importante nós termos alguns questionamentos ainda aqui, e acho que vamos tratar, assim, esses questionamentos ainda, né, nem que a gente estenda um pouquinho mais o tempo, porque é importante. Então agora o nosso vice-prefeito aqui de Francisco Beltrão, Antônio Pedrão, quer fazer um questionamento. Bom dia, presidente. Obrigado por estar aqui conosco. Nós temos que
colocar nossas ideias para que esse projeto prospere. Então, enquanto munícipe beltronense e sudoestino, digo que nós defendemos, sim, o pedágio. Não exploratório como tem havido, mas eu entendo que o Sudoeste não pode ficar fora desse projeto. Então, eu quero que o senhor leve isso como presidente do CREA. Eu não sei se posso fazer perguntas objetivas assim. Nós temos aqui a rua Porto Alegre, que a rodovia passa ali a 483, que tem um fluxo de veículos de 12 a 15 mil veículos dias. Queria saber se isso estaria contemplado, eu não sei se tu pode me ajudar. Curiosidade, a duplicação da 277 até o Iguaçu, que está paralisada, ela só vai retomar após a conclusão do processo licitatório do lote 6? Essa é a próxima pergunta. E as obras do terceiro ao nono ano, quer dizer, para ti sempre defender, que elas têm que ser executadas. Porque nós vemos ali de Cascavel a Medianeira, não foram executadas, eu não sei se estão executando, não passei mais por aí, mas é algo que dói, porque nós fomos vitimados, assaltados no processo, que elas foram pagas e não estão prontas. Então, também é uma curiosidade. E também dizer para o senhor que o senhor citou aí, que isso são obras de infraestrutura, essa obra aqui do asfalto. Nós dependemos de estrada. Nosso principal meio de transportes com a nossa produção. O Sudoeste tem demonstrado uma vontade muito grande de crescer, tem crescido no agronegócio, no setor industrial também, só temos uma maneira de escoar, via estradas. E esse projeto, também quero convidá-lo, numa oportunidade próxima, a apresentar o projeto do Aeroporto Regional em Renascença, entre Beltrão e Pato Branco, um projeto fantástico, defendemos para o Sudoeste, que isso sim vai ser a nossa grande motivador, que vai transformar o Sudoeste com mais rapidez. É um projeto que está na SAC, depende de pequenos detalhes para andar, e uma hora eu gostaria de convidá-lo a apresentar. Até quero fazer uma meia-culpa de não já ter convidado o CREVA a participar desse processo, que ele está muito na fase de articulação política, mas tecnicamente já tem todo o estudo. Então, quero dar essa mensagem para ti aí. Obrigado. Obrigado ao vice-prefeito. Vou tentar, assim, de trás para frente aí, teve várias questões que foram abordadas, e depois, se quiser depois interagir, a gente rever alguma questão que talvez não tenha contemplado. Com relação ao aeroporto regional, nós temos uns instrumentos do CREA, que nós temos a chamada agenda parlamentar. Na agenda parlamentar, o Diogo aí já pode apresentar, né, Diogo? Nós temos uns documentos que nós criamos, chamados EBDMs, ou até, neste caso, talvez possa ser mais do que um EBDM, né, um estudo básico. O EBDM é a sigla no CREA, Estudo Básico de Desenvolvimento Municipal, onde a gente coloca, por exemplo, né, um projeto aí de um parque, de algo que o município queira, e a partir de um modelo, uma formatação que nós temos, o CREA passa a entender que ele faz parte da sua agenda e com as entidades regionais ele passa a defender. Então, do aeroporto, fica aí o convite, Diogo, já eu acho que você vê que essas interações são importantes, aí Clodomir, né, o Orley, né, o Vinícius, que estão aí, que são lideranças aí do nosso sistema, para que a gente pudesse, então, oficializar dentro de um estudo básico de desenvolvimento estadual, não só regional, né, não só municipal, mas regional, e ele seja, vamos dizer assim, encampado na agenda parlamentar do CREA, que a gente, em algumas oportunidades, faz com políticos, faz com deputados, e levamos e fica o compromisso a partir deste movimento. Concordo, né, de novo, eu como morador do Oeste, eu em 94 estava na SIC, quando foi apresentado, eu me lembro que o presidente da SIC à época, ele era o Pedro Boareto, né, infelizmente falecido, saudoso, ele trouxe a concessão e eles tinham nos colocado que em 8 anos ia duplicar Cascavel Foz. E todos aqui ficaram revoltados que ia demorar muito tempo.
Vejam, né, assim, nós estamos passados 25 anos e não tivemos a duplicação completada. É, pior do que isso, né, assim, algumas obras que foram pagas, nós vamos ter que fazer o balanço, e é isso que o CREA tem deixado claro, né, é preciso deixar transparência para a sociedade paranaense. Nós vamos encerrar esses contratos, é preciso fazer um balanço, é preciso entender o seguinte, o que foi arrecadado certamente deveria ter sido entregue mais obras. Sim, as concessionárias não nos entregaram, assim, algumas obras, como é o caso que eu citei o exemplo aqui do Trevo Cataratas, estão em curso, né? É, esses tempos atrás, se vocês olharem, também eu tive gente acompanhando todo esse processo, nós temos aqui em Cascavel a duplicação até a Polícia Rodoviária. Quem, certamente alguém já veio no Show Rural, conhece, sabe que ali em frente ao Show Rural, até a Ferroeste não está duplicado. O DR está fazendo a duplicação com dinheiro da Itaipu. Bom, essa duplicação foi paga com dinheiro do pedágio, então tem que ser recuperada. Então, ao vice-prefeito, concordo, nós precisamos fazer um balanço, nós precisamos assim, olha, quando encerrar o contrato, haver um balanço do que foi feito, o que não foi feito, que as concessionárias ainda tenham, né? No caso aqui do Trevo Cataratas, é uma das poucas, que acabada a concessão, há um compromisso de mais um ano, mais ou menos, entregar, então, tem que haver esse compromisso da entrega da obra e as obras que não forem entregues, as concessionárias retornarem em recursos para que as atuais concessionárias, as futuras concessionárias, não venham a cobrar de nós algo que já foi pago. Aí menciono, acho que foi falado aí sobre Cascavel, Beltrão aí, né, está sendo feita até com pavimentação rígida, né, de concreto, a gente tem acompanhado, eu já estive algumas vezes até trafegando aí. O que está ocorrendo, e aí através desse exemplo eu falo de uma forma mais geral. Ainda está havendo um balanço, né, então, do que será entregue para que essas novas concessionárias entrem. Então, vai ser, e aí mencionar também algo, né, aqui o bate-papo é longo, a gente podia ficar o dia todo aqui, eu sei que a gente vai ter, vocês têm aí atividades, né, a gente não vai conseguir esgotar, mas fico à disposição para outros momentos a gente interagir. Vai chegar em novembro, as atuais concessionárias, e o governador, então, deixou claro que ele não prorrogará nenhum dia. Isso significa, muito provavelmente, nós temos discutido isso, inclusive já conversei com pessoas da região aí, né? Tem um engenheiro Hélio, que hoje está à frente aí de uma diretoria do DENIT em Curitiba, mas é aí da região de Pato Branco, nossos colegas do DR, de que haverá um momento de transição em que o atual pedágio sai e os novos vão demorar ainda, eu diria que hoje, num horizonte aí positivo, entre 6 meses a um ano, nós vamos ficar ainda sem as novas concessões, porque preciso fazer o processo de licitação, contratos, né, e elas se organizarem para entrar. O que que acontece com essas rodovias que estão em construção aí, que é a pergunta, né? Elas vão precisar ser finalizadas e vai ter um ponto de partida das novas concessionárias. Algumas questões, então, elas vão assumir com as obras terminadas, outras elas vão assumir com o compromisso de dar continuidade a algumas obras que não foram concluídas. Muito provavelmente, a partir de que as novas concessionárias, é isso que eu tenho participado das discussões, ouvido, né? Assim, quando iniciar as novas concessões, vai haver um momento ali em que elas assumem, né? Vai precisar entender como é que as obras serão entregues, de que forma, né, até que etapa, o que existe de recurso vindo do outro pedágio que possa ser contribuído, mas as novas concessionárias devem assumir. E a partir, então, desse ponto de partida, começa-se uma nova concessão e diria que nós precisamos, então, estar atentos a esses dois momentos. A saída, né, a transição para as novas concessionárias, estarmos atentos e fazemos, então, nesse balanço assim, ó, como as novas concessionárias vão assumir o pedágio aí, assumir essas novas condições, e a partir desta, vamos dizer assim, deste momento que elas assumirão, nós temos o compromisso, como foi falado pelo vice-prefeito, de que as obras que estão previstas, né, do segundo ao nono ano, sejam efetivamente realizadas, que não haja esse engodo, esse engano da sociedade paranaense, de que as obras
estão previstas, estão sendo pagas, porque nós não deixamos de pagar em nenhum dia o nosso pedágio, né? Todos nós transitamos, e se nós estamos contribuindo com a receita, que isso seja realizado o mais breve possível. Tá? Então, eu acho que tinha algumas outras questões que foram abordadas, mas eu tentei responder aí de forma genérica o que foi possível, né, para permitir aí, não sei se quiser complementar com alguma informação, algum detalhe, ou passar para outra pergunta, estou à disposição. Vamos lá, Juarez. Eu acho que até em função do tempo também, nós temos mais duas perguntas aqui inscritas. Vamos abrir para essas duas perguntas, Adolfo, daí a gente faz o encerramento, então, pode ser? Pode ser. Então, ok. Bom dia, senhor presidente. Estamos aqui com a questão da população que está um pouco preocupada também com essa questão do pedágio, quando se fala no aumento após as obras, aquele 40%. Então, a gente sabe que tem que ter o aumento, tem cargas, a inflação, tudo, só que essa preocupação seria na parte assim, se começa com um valor tipo de R$10, com 40% vai para 14, a gente chega próximo do que já está sendo praticado atualmente. Seria da preocupação da população nessa parte? O CREA tem um posicionamento de se é um valor muito alto ou se é um valor necessário, se vai conseguir terminar as obras ou se até precisa de um valor maior, no caso. Seria esse questionamento. Esse é um dos pontos que tem sido debatido, né, com muita intensidade. Né? O que está deixado claro, até em termos técnicos, eles chamam, né, degrau tarifário, em que quando se entrega obras de melhoria, especialmente as duplicações, então, como foi mencionado, há uma possibilidade, né, o que está previsto no modelo, de um degrau tarifário de 40%, ou seja, né, se praticar ali um valor, como foi citado, R$10, eu posso ampliar em 40% na medida que eu entrego as obras de duplicação previstas. Né. Então, o contrato, de novo, precisamos estar muito atentos, né, o que está proposto lá, para deixar isso claro. O governo ele veio com uma ideia que ele tentou defender esses 40% no seguinte sentido. De que o valor, inclusive, seria menor, e é o que a gente até defendeu, explicitou, para deixar claro aí um posicionamento nosso, assim como outras entidades, nós temos visto que normalmente, considerando o que se tem de infraestrutura, claro que caso a caso precisa estudar o valor das obras, o que, que aquela duplicação custou para poder ter esse valor ampliado lá do degrau tarifário, normalmente se pratica 25%, e é isso que a princípio que se entendeu. O governo ele veio com outro argumento dizendo o seguinte, se quiserem, né, e nós temos buscado estudar lá tecnicamente, até como o Clodomir mencionou, com engenheiros que são do DENIT, DR, que participam do CREA, para até poder contrapor, às vezes, tecnicamente o governo. Ele colocou o seguinte, olha, na verdade, até que vocês estão corretos, que a gente poderia pensar num degrau de 20 a 25. Mas olha o que nós fizemos, nós reduzimos o valor inicial, e nós colocamos 40% como um estímulo à efetiva execução da obra. Porque é como se tivesse assim, olha, você merece receber R$12, nós colocamos 10. Só que na hora que você duplicar, você vai para 14. Estimulando que as concessionárias realizem as obras. Né? Isso que o governo alegou com esse degrau, que normalmente ele está acima do que é praticado, como eu disse, da ordem de 25%. Então nós estamos examinando, deixando claro para o governo o seguinte. Primeiro, eu acho que nós temos que fazer um balanço no contrato cuidadoso ao longo de toda a sua execução dos 30 anos. E que efetivamente, quando houver a duplicação, ocorre sempre aí uma ampliação de receita, ele seja justo também. Né? Então, há uma preocupação, como foi mencionado, né, de que após o degrau tarifário, chamado lá os 40%, a gente vai chegar muito próximo ao que está previsto aí no pedágio. Nós temos que tomar cuidado, né, de novo, o CREA tem sido muito técnico. A conta que nós temos que fazer é o custo para cada 100 quilômetros. Tá? É um indicador correto. Não é o preço da praça de pedágio. Né? Alguns têm colocado, eu acho que a gente tem que analisar com cuidado, né? Não ser, assim, adotar um discurso fácil. Olha, tá, diminuiu o preço do pedágio, mas aumentou as praças de pedágio.
nós temos que fazer, e aí estamos no meio empresarial que entende isso, nós temos que tomar cuidado com o custo de logística. Nós precisamos pensar em custos adequados e o mais que a gente conseguir de reduzir de tarifa, nós temos que trabalhar para isso. Nós temos que trabalhar intensamente para reduzir os custos das tarifas. Então, nós temos que tomar cuidado com o degrau tarifário, nós temos que possibilitar a concorrência, mas eu insisto aí em coisas que o CREA tem mencionado. Por que que as obras são caras? Porque nós já pagamos. Por que que o pedágio está caro? Porque tem obras que já foram pagas. Então, nós precisamos trabalhar com um conjunto de fatores que nos levem a ter um pedágio efetivamente equilibrado, né, assim, com um custo que nos dê aí o custo por quilômetro a cada 100 quilômetros, né, que nós temos aí, dependendo da região, 17, 18 reais por eixo a cada 100 quilômetros, ele seja equilibrado com esse conjunto de ações do governo. Se nós achamos que tem que reduzir, sim, nós temos que permitir que haja um maior desconto, mas nós temos que não esquecer de obras que foram pagas, que sejam reduzidas nesse pedágio, e que outros fatores, como impostos tal, também possam contribuir para que a gente venha a diminuir esse valor do pedágio. Tá? Eu acho que era isso que eu, em relação a esse assunto que eu queria mencionar. Juarez, tem mais... pode falar. Bom dia, presidente. Paulo Bueno, presidente da Cassispar. Retomando um pouco essa questão da possibilidade de criar o lote 7, né? Nós tivemos aqui no lote 6 uma reunião técnica promovida pelo G7 e que foi conduzida pela FIEP, né, através do João Arthur, onde os próprios técnicos do Ministério da Infraestrutura sugeriram a criação desse lote 7, pegando de Pato Branco até Lapa, né? E, salvo engano, o que o Clodomir colocou é a possibilidade de alterar alguns trechos já inclusos no lote 6, na PR-182 e a PR-280, que pega de Realeza a Pato Branco, né, e compor esse lote 7 até o horizonte, né, o trevo do horizonte. Não seria mais coerente manter esses trechos que já estão contemplados no lote 6, né, e sugerir o estudo de viabilidade de compor esse lote 7 de acordo com a sugestão dos técnicos do Ministério, pegando o Pato Branco até a Lapa, onde a gente pega ali também alguns fluxos de veículos que vão para regiões de Santa Catarina, para Rio Grande do Sul, né? Boa questão. Realmente... vou dizer minha opinião, nós fizemos, como você mencionou bem, e o CREA aproveitou esse momento dessa discussão proposta pelo G7, né, na exposição que foi feita, bem técnica, apresentando todo o trecho, com todas as suas obras. Nós fizemos um documento, então, que está com um conjunto de sugestões das alterações. Eu vou dizer da minha opinião, né, até não debati aí intensamente com as entidades da região, mas eu acredito que eu vou na tua linha. Eu acredito que o modelo que está proposto aí, vamos aguardar, inclusive, né, porque as sugestões foram feitas, inclusive as do CREA, mas de outras instituições, sobre essas alterações. A possibilidade de expandir o lote 6, colocando algumas rodovias a mais, alguns quilômetros a mais, né, uma extensão do lote 6, ou pensar num lote 7, que seria, então, um segundo momento, muito provavelmente. Porque eu diria, eu considero, e aí estando acompanhando de perto aí, né, todas as audiências, tendo sido convidado para todas as reuniões que têm se discutido, G7, as entidades do Paraná, que agora esses 6 lotes, eles estão bem modelados. Fizeram várias sugestões e, olha, tecnicamente o Ministério foi muito firme em fazer a defesa e deixar claro por que eles adotaram, né? Eles fizeram vários estudos. Pessoal, mas e se a gente fizesse isso? Vocês devem ter acompanhado aqui na região, aqui de Cascavel, há uma grita geral sobre a localização da praça de pedágio entre Cascavel e Toledo, né? Eles deixaram claro, tudo bem. Olha, nós, enquanto engenheiros, estamos aqui para deixar o projeto viável. Se tirar essa praça entre Cascavel e Toledo, nós vamos ter que ter uma praça aqui, aqui e aqui. E aí eles fazem simulações e modelam.
E aí, olha, tudo bem, não vai ter a praça entre Cascavel e Toledo, mas vai ter três outras praças. É a única forma de viabilizar. Né? Se não for contemplado determinadas condições, nesse ponto o estudo está muito técnico, está muito cuidadoso, dizendo o seguinte, olha, para viabilizar precisa ser dessa forma. A minha opinião, se vocês me perguntarem, claro, a gente estará aí o que, né? Eu hoje estou num cargo de representação, sempre sou, para quem me conhece sabe disso. Eu sou muito aberto ao que o grupo, o que a região aí considerar como a forma correta de fazer a reivindicação, e a gente estará, acho que isso é um recado importante, a Clodomir, as lideranças aí da região, o CREA sempre coloca parceiro para levar as reivindicações para as instâncias, né, estaduais, federais, aí, acessar todos os nossos canais que nós temos. Mas eu olhando, eu diria para vocês, eu acredito que a atual formatação com 6 lotes, ela está bem consolidada, dificilmente o Ministério vai abrir mão de mudar essa formatação, né? Não cabe ao CREA, não cabe nem ao governo do estado, está na mão do governo federal, né? Através do DENIT, da NTT, do Ministério da Infraestrutura, são eles que fazem a decisão, o que, claro, nós podemos fazer um movimento político, considerando que não nos contempla, né? Pedir para fazer alteração, mas oficialmente está na mão deles. Eu considero que seria interessante a gente fechar esses 6 lotes, e aí, tenho feito essa fala, não é porque eu estou aqui na região sudoeste, não. E eu digo para vocês, assim, há duas grandes questões ainda que a gente considera que precisa ser contempladas. Tá? Uma, não é porque eu sou nascido em Paranavaí, né, mas a minha região lá, Paranavaí, tem uma reivindicação muito forte de que o trecho que está previsto que saia para São Paulo, saia para o Mato Grosso, através até depois de uma ponte. Eu acho que esta é uma questão, tá? Precisa ser contemplada. E a grande questão que nós não podemos esquecer, precisamos ter um compromisso com a região sudoeste, é esse trecho que vocês abordaram, né? Seja até Palmas, até a Lapa. Que se a gente olhar o mapa, faltou. Né? E a gente sabe por quê, porque a rodovia está num estado muito degradado, eles fizeram um estudo dizendo que, como foi mencionado, acho que até pelo Clodomir aí na região, é preciso melhorar, e aí é preciso que a gente consiga recursos do estado, faça um esforço para que esse lote não saia. Então, eu acredito que vão sair esses 6 lotes nesse primeiro momento, num leilão, é isso que eu estou vislumbrando, olhando assim de perto, como a gente tem feito, né? Nós fazemos a influência política, mas não estamos lá dentro dos órgãos. E eu já coloco aqui, por parte do CREA, um compromisso que eu acho que tem que ser dos paranaenses. Logo na sequência, a gente tem um compromisso de estudar esse lote 7 e fazer o mais rápido possível aí eu diria, talvez vai ser de forma separada, mas fazer um segundo leilão de uma concessão específica para esse chamado lote 7 aí, que eu acredito que nos próximos anos nós precisamos resolver e não podemos deixar a região não contemplada. Então, para te dar a minha opinião, eu iria nesta linha mais ou menos concordando com o que você abordou. Ricardo, o Vinícius Perim, presidente da Sudenge, está aqui conosco, que quer direcionar uma pergunta para você. Bom, Vinícius. Que bom vê-lo, Vinícius. Um grande abraço aí. Tudo certo, presidente. Somente fazer o um encerramento mesmo, o nosso horário aqui já está esgotado, né? Fazer um agradecimento pela sua participação no nosso evento. Eu acho que é de suma importância, como já foi comentado aqui pelo próprio Clodomir, o momento de debate é agora, o momento da gente estar buscando mais informações e trazendo esclarecimentos também para a população. Né? A gente já comentou algumas vezes, nós somos uma das únicas regiões do estado que ainda não tem a concessão de rodovias. Né? Então é uma grande preocupação de todos. E somente agradecer a todos os presentes, a quem estava acompanhando através do link, e agradecer o Adolfo, a Ação TV. Muito obrigado a todos. Valeu então, Ricardo. Fica o espaço para o agradecimento, também para o encerramento. Muito obrigado pela sua participação. Muito obrigado aí, Vinícius. Eu fico com o compromisso aí de um futuro próximo aí estar presencialmente, né? Infelizmente, aí por uma questão
pessoal aí não pude estar aí com vocês, mas coloco novamente aí toda a estrutura do CREA, né, e diria que a estrutura do CREA começa nas nossas entidades aí, então fico muito feliz, Vinícius, de ter participado. Como mencionado, é um momento que precisamos estar atentos. Nós ainda temos que receber aí oficialmente o retorno, né, do que foi acatado ou o que não foi acatado, e acho que ainda teremos alguns momentos de interação. E como mencionado, eu acho que a região sudoeste, que tem sido uma região que tem contribuído de forma muito forte para o Paraná, para o nosso desenvolvimento, ela tem que estar sendo contemplada. Nós temos que pensar nesse momento que estaremos construindo, né? Claro que todo dia nós estamos construindo o futuro, mas esse ano, essa questão das concessões, nós teremos decisões que nós vamos olhar 30 anos à frente e mais ainda, e nós vamos pensar, aquele ano nós não podemos ter errado. Nós precisamos tomar a decisão correta, e essa decisão, certamente, ela se torna correta, se torna mais adequada, porque todos os envolvidos estão participando. E esse papel o CREA tem feito, né, e quero colocar mais uma vez aí todas as nossas estruturas à disposição. Agradeço a participação e me coloco, assim como toda a nossa estrutura, sempre aí na parceria com a nossa bela região, com as nossas entidades aí, com toda a sociedade do Oeste, em especial do Sudoeste aí, de Francisco Beltrão. Obrigado, um abraço a todos, bom dia, bom trabalho. Obrigado Ricardo, obrigado Vinícius, todos que estiveram presentes, também que acompanharam de forma online o Café ACEF. Estamos encerrando mais uma edição e agora está servido aí não está servido hoje o café, Carla? Só para beber, então. Então, tá certo. Então, obrigado a todos que estiveram presentes e na próxima terça-feira tem mais uma edição do Café ACEF. Bom dia a todos.